Fala galera, como é que vocês estão, rapaziada? Mais um carro com projeto diferenciado que eu venho trazendo aqui para o nosso canal. Galera, um Golf é o querido do Brasil, não adianta, né? E aqui a gente é sucesso de fabricação, o revestimento e os kits do Golf. Galera, vou mostrar para vocês um pouquinho do trabalho que nós fizemos, executamos. Bora lá, bora para as imagens falam por si, né? Revestimento dos bancos, rapaziada, no preto, com detalhe cinza, essa cor do novo T-Cross, do novo Polo, do novo Virtus, é esse cinza central, nessa cor, com os pretos e as costuras claras também, que ficou lindo demais. Logomarca em alto relevo, costura Comfort Line, que fica top. Esse volante, ô Pedrão, você fez esse volante com nós ou não? Sim. Fez com nós também. Foi feito com nós aí também há um tempo atrás. Tá solto aqui. Dá uma olhada ali depois. E tem um toque especial nesse carro que eu vou mostrar pra vocês o que mais que foi feito, né, rapaziada? Nessa oportunidade foi feito os bancos, o revestimento. Só que aqui nós temos algo que você não vê toda hora, rapaziada. É isso mesmo. Quem é golfeiro já viu, hein? Se você já viu agora, comenta aqui no canal, rapaziada. Comenta aqui nesse vídeo, hein? Você não tem isso aqui no Golf, rapaziada. Então, o que nós fizemos aqui? Uma adaptação do apoio, né, de braço central com porta-copo, que é de, acho que é do Jetta ou do Golf. Ô, Pedrão, de que carro que é esse console que você comprou aqui? É. Do Jetta. E a nossa equipe adaptou, fez todas as costuras. Aqui também foi adaptada uma cabeceira a mais, né? Que não vem nesse modelo desse Golf. E nós colocamos uma cabeceira mais baixa para não atrapalhar a visão de quando o motorista for dar um ré, alguma coisa. Essa cabeceira central que nós colocamos, cabeceira da BMW. Ficou sensacional. Então, cabeceira da BMW, o apoio aqui funcionando. E olha que top, rapaziada. Olha o acabamento. Essa aqui é a peça do Jetta, essa aqui também foi adaptado, funcional e no lugar. Que coisa, hein? Que projeto incrível. Se você gostou, deixa um like, se inscreve no canal, compartilha com seu amigo que tem um Golf e quer dar aquele upgrade. Espero que vocês tenham gostado. E lembrando, rapaziada, você que é de qualquer lugar do Brasil, nós enviamos o kit para o seu carro no padrão que você monta. Você escolhe o seu kit, a cor do couro, a cor do sintético, a cor da linha, o modelo da costura. Tudo do jeito que você sempre sonhou para deixar o seu carro no padrão dos guri. Esquece tudo, é os guri de Xanxerê para todo o Brasil.